Por indicação de Sua Excelência, o Presidente da República declara aberta a sessão solene de abertura do ano judicial. Como inclusivamente foi referido por anteriores bastonários da minha ordem nesta ocasião, deveria ser atribuída à Ordem dos Advogados a competência para desencadear a fiscalização da constitucionalidade das leis. Pela intensificação da luta em prol da justiça e da paz e pela jubilosa celebração da vida. A cerimónia de abertura do ano judicial como momento de reflexão, responsividade e projeção do futuro do sistema de justiça, a responsabilidade dos órgãos legislantes e o escrutínio da justiça pela comunicação social. As luzes que nos iluminam e fazem desta cerimónia um momento particular de abertura aos olhos do mundo não nos desviam, antes nos alinham, nesse desígnio constitucionalmente fundado de assegurar ou fazer assegurar a defesa dos direitos e interesses legalmente protegidos dos cidadãos, reprimir a violação da legalidade democrática e dirimir os conflitos de interesses públicos e privados. Começo por saudar todas as autoridades e órgãos judiciais, a quem asseguro a melhor cooperação institucional, no respeito escrupuloso pelas competências próprias e impulsionando a convergência de esforços para a administração célere da justiça. Não vejo razão para acreditar que esse povo honesto, sistematicamente, deixe de escolher pelo seu voto representantes honestos para cuidarem da pátria comum, para cuidarem de Portugal. Muito obrigado. Por indicação de Sua Excelência, o Presidente da República, declara encerrada a sessão solene de abertura do ano judicial. Segue-se a apresentação de cumprimentos na sala contígua ao Salão Nobre. Muito obrigada.